época mais gostosa do ano chegou. E como sempre, a Sodier traz deliciosos bolos para rechear cada celebração com o sabor mágico das festas de fim de ano. São 3 bolos especiais para você experimentar. Tem bolo caseiro de Natal, nosso famoso bolo Santa Claus e o incrível Natale. Aproveite e celebre a magia do fim de ano com Sodier. Peça já o seu. E olha onde eu estou, no circo mais animado do Brasil. Eu estou falando do circo do Patati Patatá. Hoje é dia de festa, dia de alegria, porque tá chegando um novo show aí. E vocês aguardem, porque daqui a pouquinho eu vou mostrar tudo pra vocês. Porque, gente, eu tenho uma novidade, mas uma novidade muito especial. Olha, eu mandei um WhatsApp pra um super amigo meu. Aliás, ele tá chegando! Vem cá, Natan! Que bom que você veio! Você veio a pé ou de trem? De trem, ó! De trem, é claro, né? Tem que vir no circo do Patati Patatá de trem, porque é mais legal. É! E olha só, hoje eu tô muito feliz com a sua estreia. Tô sabendo que você agora é o repórter mirim da Flavinha Cheirosa. Sim, sou! Ai, como que é assim a emoção de gravar junto comigo? É muito legal, muito divertido, muito bom. E eu vou te contar, Natan, porque a gente tem muitas coisas legais pra gente gravar. A gente vai turistar o Brasil inteiro nos parques, em várias festas, em várias coisas legais. Muito emocionada, porque essa é a minha primeira vez que eu tô indo num... Num circo, é. Jura? Não acredito, emocionada. Sério? Tô muito nervoso, sério. Então, mas assim, você já conhece o Patati Patatá? Conheço, assisti muito. Assiste, e assiste ainda? É, assiste. Assiste de vez em quando? É, assiste. E hoje nós vamos cantar, vamos nos divertir, a gente vai sentar lá na arquibancada e a gente vai assistir o show juntinhos. Que legal! Bora lá então? Bora! Olha, eu acho que a entrada é por ali. Vamos lá, Natan? Aí a gente já volta. Gente, ó, acompanhe tudo, viu? Acompanhe. Tchau! Acabei de encontrar no Circo do Patati Patatá ela, que eu gosto demais, que eu assisto os programas, que eu sou fã número 1, viu? Bárbara Amorim, tudo bem com você, lindona? Flavinha, querida, que prazer poder te encontrar aqui. Já tava com saudade, viu? Ah, e esse dia tão especial hoje, né? Hoje nós vamos voltar a ser crianças. Com certeza, eu já sou fã de carteirinha, já tenho, acho que minha VIP aqui já de cadeira no circo. Ah, que demais, a Bárbara, gente, ela tem um programa maravilhoso na Rede Mais Família, o Sempre Melhor. E eu tô sabendo também que você tá brilhando aí lá no programa do Serginho Grosman. Olha que bênção, hein? Ah, tô aprontando um pouquinho, não consigo ficar parada, né? Então eu tô participando do Altas Promessas, que é um quadro muito legal de música gospel. E tô na final, hein? Tô na finalíssima. Vocês torçam por mim. Ah, eu já estou na torcida. Você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa super humilde, uma mulher de Deus abençoada. Olha, que papai do céu te abençoe cada vez mais. Obrigada e vamos se divertir muito hoje. Vamos curtir muito. Muito! Olha, com Patati Patatá, porque hoje tem novo show, hein? Boa. Segura aí, olha que legal! Bye.
encontrei Rinaldi Faria. Que prazer enorme estar aqui mais uma vez no seu circo, com esse show novo, espetacular. Eu já tô encantada, já cantei, já dancei, tô vibrando aqui. Eu também tô encantado, porque pra mim é uma surpresa. Eu não assisti um minuto do espetáculo antes. Também tá sendo uma surpresa pra mim, tô muito feliz. Não tinha ideia do que o meu filho tava programando. Que lindo. E fico muito feliz que ele tenha feito com tanto talento, com tanta capacidade, um trabalho bonito. E tenha se preocupado em me homenagear e mais do que isso, através da minha história, incentivar as pessoas para que realizem seus sonhos. Que lindo! Eu sou a sua fã, parabéns, sucesso e Deus abençoe muito. Amém. Quero vir muitas e muitas vezes aqui. Amém, a você também. Obrigada. Que Deus te abençoe. Obrigada. Nós que nos conhecemos há tantos anos, né? Eu sempre desejei e continuo desejando muito sucesso para você. Obrigada. Que Deus te abençoe. Obrigado. Valeu, valeu, gente. Gente, o show tá demais, não tá? Tá sensacional. Mas ó, não acabou não, viu? Vocês acharam que ia acabar? Acabou nada. Porque ó, roda o show aí. Roda o show que eu vou encontrar o Natan. Segura!
espetáculo mais lindo. Agora eu quero saber se você gostou do novo show do Patati Patatá nesse circo maravilhoso. Eu amei, super recomendo. Muitas luzes, um show de luzes, muitos barabalismos, muito bom. Olha só, gente, hoje foi a estreia do nosso pequeno aqui, o Natan Dimitri, que arrasou. Obrigada pela participação. E eu quero te ver mais vezes, combinado? Combinado. É isso aí, ó. Beijo pra vocês, se inscreva nos nossos canais e a gente volta no próximo episódio. Beijo, tchau, tchau. A época mais gostosa do ano chegou. E como sempre, a Sodier traz deliciosos bolos para rechear cada celebração com o sabor mágico das festas de fim de ano. São 3 bolos especiais para você experimentar. Tem bolo caseiro de Natal, nosso famoso bolo Santa Claus e o incrível Natale. Aproveite e celebre a magia do fim de ano com Sodier. Peça já o seu.